Ok. Normal. É bom, ora! Então só balina. Daqui acho que. Não sei se tem stop ou não, tem prioridade. Mas tem prioridade, mas tem um stop ali. Não terá nada. Olha lá, vai nas calmas. Look up at the trees and see. Sure. No. Owl.
message. Well, there is no mission. Don't say that. Yeah, sorry. So you keep going towards the summit, your destination. And there it is. A cabin. A cabin. And that is huge. No, it's just a cabin. Thank you.
rodeado por um lança-mísseis, mas por um alvo. E a cabana não explode, nem nada que se pareça, embora possa haver fogo de artifício, porque há uma morena linda à espera dele.